Ein Tusch, kein Tafau und kein Tico. Du bei mei Schworte, die einte tot. E do cor, e as tuas vozes, e as tuas, se enchiam mal. Muito bem, aleluia. Fazer esta última parte, e as suas vozes enchiam a terra, com as nossas vozes também, e com um sorriso nos lábios, todos sem medo. E as suas. Muito bem, aleluia! Aleluia! Irmãos e irmãs, celebramos hoje a plenitude da família de Deus. O mesmo podemos dizer desta forma: celebramos hoje os amigos mais próximos, os santos e santas de todos os tempos, que tomaram como lei a bem-aventurança de Cristo. Também o lugar em que nos encontramos, aqui em Fátima, se fala de santidade, através do exemplo de São Francisco Marto e de Santa Jacinta Marto. Por essa razão, as suas relíquias estão hoje junto do altar, em volta do qual iremos celebrar a Santa Missa. São para nós sinal de que é possível a cada um de nós vestir a túnica branca e louvarmos, a partir do dia do nosso batismo, o Cordeiro que é Cristo a quem seguimos. Imitemos a multidão imensa daqueles que, diante do Cordeiro, cantam aleluias sem fim. E, de pé, voltados para o centro, sejamos aqui hoje a Assembleia dos Santos.
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros irmãos e irmãs aqui presentes, ou que acompanhais a transmissão desta celebração, nós queremos juntar-nos à multidão dos santos que, junto de Deus, o louvam continuamente. O enorme painel desta Basílica da Santíssima Trindade, este painel que tendes diante de vós, apresenta-nos a Jerusalém Celeste, isto é, pretende representar, de forma simples diante de nós, a realidade que hoje celebramos, isto é, a presença dos santos junto de Deus. Este é o dia em que nós nos unimos a todos aqueles que antes de nós acreditaram, que foram exemplares na vivência da sua fé e que para nós são exemplo. São intercessores, sem dúvida, mas são exemplo e desafio. Preparemos-nos, por isso, guiados por esta multidão de santos que são para nós esse exemplo e desafio, preparemos-nos para este encontro com o Senhor e façamo-lo, começando por reconhecer humildemente que nem sempre a santidade brilha na nossa vida. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Thank you.
Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens, o bem amado. Glória a Deus na terra e no céu. Glória, glória, oremos. Deus eterno e omnipotente, que nos concedeis a graça de honrar numa única solenidade os méritos de todos os santos, dignai-vos derramar sobre nós, em atenção a tão numerosos intercessores, a desejada abundância da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo.
Leitura do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um anjo que subia do nascente, trazendo o selo do Deus vivo. Ele clamou em alta voz aos quatro anjos, a quem foi dado o poder de causar dano à terra e ao mar. Não causeis dano à terra, nem ao mar, nem às árvores, até que tenhamos marcado na fronte os servos do nosso Deus. E ouvi o número dos que foram marcados, 144.000 de todas as tribos dos filhos de Israel. Depois disto, vi uma multidão imensa que ninguém podia contar, de todas as nações, tribos, povos e línguas. Estavam de pé diante do trono e na presença do Cordeiro, vestidos com túnicas brancas e de palmas na mão. E clamavam em alta voz: a salvação ao nosso Deus, que está sentado no trono e ao Cordeiro. Todos os anjos formavam círculo em volta do trono, dos anciãos e dos quatro seres vivos. Prostraram-se diante do trono, de rosto por terra, e adoraram a Deus, dizendo: Amém. A bênção e a glória, a sabedoria e a ação de graças, a honra, o poder e a força ao nosso Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Um dos anciãos tomou a palavra e disse-me: esses que estão vestidos de túnicas brancas, quem são e de onde vieram? Eu respondi-lhe: meu Senhor, vós é que o sabeis. Ele disse-me: são os que vieram da grande tribulação, os que lavaram as túnicas e as branquearam no sangue do Cordeiro. Palavra do Senhor. Esta é a geração dos que procuram o Senhor, dos que procuram o Senhor. Esta é a geração dos que procuram o Senhor. Os que procuram.
abençoado pelo Senhor e recompensado por Deus, seu Salvador. Esta é a geração dos que o procuram, que procuram a face de Deus. Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, vede que admirável amor o Pai nos consagrou em nos chamar filhos de Deus. E somo-lo de facto. Se o mundo não nos conhece, é porque não o conheceu a Ele. Caríssimos, agora somos filhos de Deus e ainda não se manifestou o que havemos de ser. Mas sabemos que, na altura em que se manifestar, seremos semelhantes a Deus, porque o veremos tal como Ele é. Todo aquele que tem nele esta esperança purifica-se a si mesmo para ser puro como Ele é puro. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Naquele tempo, ao ver as multidões, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam-no os discípulos e ele começou a ensiná-los, dizendo: Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados.
Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por amor da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis quando por minha causa vos insultarem, vos perseguirem e, mentindo, disserem todo o mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãos e irmãs aqui presentes ou que acompanhais a transmissão desta celebração, esta solenidade de Todos os Santos que hoje celebramos é a grande festa da Igreja peregrina sobre a Terra que se une à Igreja que já vive na glória, a Jerusalém Celeste, que nos era descrita na primeira leitura hoje proclamada. Esta celebração de Todos os Santos apresenta-nos em cada ano a santidade como o horizonte da nossa vida. Em cada ano diz-nos que isto de ser santos é algo que devemos desejar. Que é desejável. Que deve ser meta para a nossa própria vida. E aqui é que reside o grande desafio desta celebração. A santidade, de facto, é a nossa vocação de cristãos. Sermos cristãos é isto, é sermos chamados à santidade. Sermos chamados a sermos santos. E se tantas vezes resistimos a isto, é porque dos santos temos uma imagem deturpada. O Papa Francisco recorda-nos que sermos santos não significa fazermos coisas extraordinárias, significa não nos resignarmos com uma vida medíocre, superficial e indecisa. São palavras do Papa. Sermos santos não é fazermos coisas extraordinárias que causem grande espanto e admiração. É não nos resignarmos com uma vida cristã, medíocre, superficial e indecisa. E esse é o caminho que Jesus nos aponta com a proclamação das bem-aventuranças que escutámos no Evangelho. O Papa, a este propósito, diz: Jesus explicou com toda a simplicidade o que é ser santo. Fê-lo quando nos deixou as bem-aventuranças. Assim, se cada um de nós se questionar sobre como fazer para se chegar a ser um bom cristão, a resposta é simples. É necessário fazer aquilo que Jesus disse no Sermão das Bem-aventuranças. Nelas está delineado o rosto do Mestre que somos chamados a deixar transparecer no dia-a-dia da nossa vida. Até aqui, palavras do Papa. Isto é, se queremos saber o que é ser santo, olhemos para a proclamação das bem-aventuranças. Olhemos para o Evangelho que hoje foi proclamado para nós. Ora, as bem-aventuranças proclamam, antes de mais, a primazia de Deus nas nossas vidas. Jesus proclama felizes aqueles que consideram Deus como sua riqueza, aqueles que consideram Deus como seu consolo, como seu refúgio, como fonte da sua alegria. E a esta luz, os santos são aqueles que souberam confiar as suas vidas a Deus, depositar as suas vidas nas mãos de Deus,
Aqueles que, mesmo no meio das lágrimas, das dificuldades e das incompreensões que tiveram de experimentar, procuraram sempre em Deus a sua força, confiaram na sua presença e lhe entregaram a vida. Estes são aqueles a quem chamamos santos. E este é o caminho que nós somos também desafiados a seguir, confiando-nos nas mãos de Deus e oferecendo-lhe a nossa vida. Por outro lado, as bem-aventuranças apresentam-nos, como diz o Papa, o rosto do Mestre, o rosto de Jesus Cristo. Podemos dizer que em cada um dos santos e das santas encontramos os traços do rosto de Cristo. Nos santos descobrimos a fisionomia de Jesus, a semelhança com Ele. Isto é, ser santo é reconhecer a radical dependência de Deus como Jesus Cristo. Sermos santos é sermos humildes como Cristo foi. É sermos justos e procurarmos promover a justiça como Jesus. É usarmos de misericórdia e compreensão diante da fragilidade dos outros. É sermos puros de coração à imagem de Cristo. É procurarmos construir a paz à nossa volta. Este é o caminho para a santidade. Isto é, quando fazemos isto, tornamos-nos semelhantes a Jesus. E estamos no caminho da santidade. É também de santidade que nos fala a mensagem de Fátima. No centro desta mensagem encontramos o primado de Deus para que apontam as bem-aventuranças. De facto, a mensagem de Fátima não pretende senão conduzir-nos a Deus e à vida de comunhão com Ele, isto é, conduzir-nos a uma vida santa. Mas a santidade é conatural a Fátima também nos seus protagonistas, os santos pastorinhos. Neles encontramos não apenas o enorme desejo de sermos santos, de serem santos, mas igualmente o esforço diário para serem humildes, justos, misericordiosos, pacíficos, puros de coração, como Jesus. No fundo, eles procuraram ser transparência de Jesus Cristo. E é isso que aprendemos com eles. Se hoje quisermos ter na nossa celebração e ao longo deste dia as relíquias dos santos Francisco e Jacinta no meio de nós, é precisamente porque esta presença nos desafia, nos desperta, nos chama a atenção para o que significa sermos santos. A canonização dos santos Francisco e Jacinta significa o reconhecimento por parte da Igreja de que eles se tornaram, de facto, para nós, rosto concreto de Jesus Cristo na vivência das bem-aventuranças. E por isso se tornaram um exemplo a seguir, um exemplo a imitar. Celebrar esta solenidade de todos os santos aqui em Fátima é, por isso, um desafio a darmos graças a Deus por tantos frutos de santidade que têm brotado do acolhimento desta mensagem de Fátima. Mas é também desafio e convite a deixar-nos guiar nesta escola de santidade que tem Nossa Senhora por mestra. É desafio a olharmos com seriedade para o exemplo dos santos Francisco e Jacinta e a procurarmos imitar o seu desejo de serem santos. Caros irmãos e irmãs, neste dia solene e de alegria para a Igreja, peçamos ao Senhor que, a exemplo dos santos Francisco e Jacinta, nos deixemos guiar por Maria nesta escola de santidade, que a tem por mestra. Peçamos ao Senhor que faça crescer em nós o desejo de também nós sermos santos.
Professemos juntos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus. Encarnou pelo Espírito Santo, um ser da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos caríssimos, unidos a todos os eleitos de Deus, invoquemos a sua ajuda e intercessão para a Igreja e para o mundo, cantando com alegria.
Francisco Xavier. Deus eterno e omnipotente, concedei ao vosso povo a proteção de todos os santos e, por sua intercessão, derramai sobre nós os vossos dons. Por Jesus Cristo, nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, os dons que vos apresentamos em honra de todos os santos e fazei-nos sentir a intercessão daqueles que já alcançaram a imortalidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Hoje nos dais a alegria de celebrar a Cidade Santa, a nossa Mãe, a Jerusalém Celeste, onde a Assembleia dos Santos Nossos Irmãos glorificam eternamente o vosso nome. Peregrinos desta Cidade Santa, para ela caminhamos na fé e na alegria, ao vermos glorificados os ilustres filhos da Igreja, que nos destes como exemplo e auxílio para a nossa fragilidade. Por isso, com todos os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que, de um extremo a outro da terra, vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia consagrado à memória de todos os santos que durante a vida imitaram a Cristo e na morte receberam dele a coroa de glória, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou. Partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja. Vede nela a vítima que nos reconciliou convosco. E fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra. Com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignaste reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso Senhor, mas dizem uma palavra, serei salvo. Iluminados pela palavra que escutávamos, vamos agora comungar o Senhor nesta Assembleia dos Santos. Quando nos deslocarmos para comungar, guardamos a necessária distância de segurança uns dos outros. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. E tomamos as palavras que escutávamos no Evangelho. Somos, de facto, felizes se nos aproximarmos do Deus que é a luz do mundo, se ouvirmos a sua palavra. Felizes são os que ouvem a palavra de Deus e vivem no amor do Senhor. Assim foi com os santos, assim será na nossa vida. Thank you.
Irmãos e irmãs na santidade, também nós, à volta do mesmo altar, iluminados por Cristo que escutamos na palavra proclamada e que comungamos sacramentalmente, também nós que procuramos seguir o Senhor, somos convidados a cantar o Cântico Novo. Cantámo-lo na Assembleia dos Santos, com a gratidão de sermos filhos de Deus, santos em Cristo que nos abre à bem-aventurança eterna. Porque, como agora vamos dizer de forma solene, a santidade de Deus é eterna, assim como a sua bondade, com a qual nos envolve. Cantemos com voz forte. Nós vos adoramos, Senhor nosso Deus, única fonte de santidade, admirável em todos os santos, e confiadamente vos pedimos a graça de chegarmos também nós à plenitude do vosso amor e passarmos desta mesa de peregrinos ao banquete da Pátria Celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Podemos acomodar-nos por um breve instante para algumas informações que nos venham a ser úteis. Hoje, os que estivermos da parte da tarde, poderemos tomar parte na oração de vésperas, às 17h30, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. Amanhã celebramos em toda a Igreja os fiéis defuntos. A Igreja chama-lhe Comemoração de Todos os Fiéis Defuntos. Na missa das 11h, que será celebrada na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, teremos como especial intenção sufragar os funcionários, voluntários, benfeitores e peregrinos que faleceram durante este ano. No próximo sábado, sendo o primeiro sábado, faremos a devoção relativa aos primeiros sábados, pedida por Nossa Senhora. Às 11h, a Santa Missa, aqui nesta Basílica. Às 14h, a Hora de Reparação ao Imaculado Coração de Maria, na Capelinha das Aparições. E às 15h, novamente nesta Basílica da Santíssima Trindade, a Meditação e Adoração Eucarística. No próximo domingo, dia 7, às 15h30, tem lugar na Basílica de Nossa Senhora do Rosário o 5º Encontro na Basílica. Estará a cargo de André Pereira. E o tema é o seguinte: Eu nunca te deixarei,
Fátima como acontecimento, lugar e mensagem de esperança. No final, teremos oportunidade de participar num momento musical a cargo de Silvio Vicente. A partir de hoje, dia 1 de novembro, iniciamos neste santuário o programa de inverno, com novos horários. Assim, a missa das 7h30 e das 18h30 serão celebradas diariamente na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. A missa das 11h celebra-se também na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, de segunda a sexta-feira, e aos sábados e domingos, nesta Basílica da Santíssima Trindade. As missas das 9h, das 15h e das 16h30 são celebradas de segunda a sábado na Capela da Morte de Jesus e aos domingos nesta Basílica em que nos encontramos. A missa das 12h30 é celebrada diariamente na Capelinha das Aparições. Às 18h, de segunda-feira a sexta-feira, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, onde se encontram tumulados os Santos Francisco e Jacinta Marto, faremos a veneração aos Santos Pastorinhos, como dizia, de segunda a sexta, às 18h, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. À quinta-feira, na Capela do Santíssimo Sacramento, e aos domingos, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, celebraremos a Hora de Vésperas, às 17h30. Antes de sairmos, teremos todas as atenções para sairmos em segurança. À saída podemos deixar a oferta que trazemos para a celebração de hoje. E antes de sairmos, o Presidente da nossa Assembleia vai pedir a bênção do Senhor. Com ela, bença também os objetos religiosos que temos connosco e que levamos como sinal da peregrinação que fizemos a Fátima. Colocamos-nos de pé. Caros irmãos e irmãs, ao longo deste dia e ao longo dos restantes dias, não esqueçamos de pedir ao Senhor que nos dê o desejo de sermos santos. Desejo a todos um santo dia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.